Quando o grave faz. O juizão soltou o cronômetro, apitou, bola rolando. Lins. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Cruzamento feito. Não tinha espaço para cruzar, ele insistiu no lance. Pegou na defesa. William Arão. Valeu o esforço para fazer o corte. Renato Cajá, vai aparecer uma oportunidade. Ele recebe ajuda. Olha o cruzamento. Que perigo! Olha o desespero, ele já ia sair para comemorar e voltou. Renato Cajá, perderam a bola. Hever. William Arão. Disputa pela bola no corpo. Renato Cajá. Elton. Já não tá mais sozinho. Solta essa bola, rapaz. Wendel. William Arão. Wendel. Bola pra fora, tiro de meta. Agora dá tempo de a gente ver o replay. A bola passou muito perto. Renato Cajá. Olha a bola na área. Cruzamento mal feito. A defesa fica com ela. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Aranha usou seus 8 braços para segurar a bola. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Lins. E o outro time pega a bola. Vai ser cobrado um lateral por ali. Nino Paraíba. Guerreiro. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Olha lá e a caixa! Gol! Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. E finalmente o placar foi inaugurado, Caio. E o jogo só pode melhorar, Thiago. Até agora o que a gente viu foi um show de passes errados.
O marcador tá pro... mandou pro gol. O bandeirinha tá dando escanteio. Guerreiro. O professor termina o primeiro tempo. Jogo indefinido ainda. 1 a 0 no placar. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Nino Paraíba. O professor apitou e é falta. William Arão. Guerreiro. Deu de cabeça. Everton. Bateu na zaga. William Arão. Bola de graça para a defesa. Foi pro gol. Pegou na orelha da bola, mandou longe. Everton. Ótima posição para cruzar. A bola vai indo de pé em pé. Diego! Defesa maravilhosa! Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. William Arão. Olha o cruzamento, pode fazer. A bola saiu e o tiro de meta está marcado. E a falta está marcada, é mão na bola, Caio. Acho difícil o juiz errar um lance desses, Thiago. Tentativa do gol. Uia, por cima, mas passou muito perto. Não enrola, cruza logo. Veio o chute, defesaça! E a torcida começa a roer unha, todo mundo nervoso, vem bola na área, vem escanteio por aí. Bateu, e tentou o cabeceio, não deu pro goleirão, gol! Eles foram buscar o empate. E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. Thiago, ele teve liberdade para cabecear e não perdeu a chance. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. O técnico para o jogo e faz duas mudanças no time.
saiu pela lateral. 36 minutos de jogo, só faltam 9. Guerreiro. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Everton. O time ganha um lateral por ali. Eles fazem a bola correr. Bola pro gol. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Chegou fazendo falta. Falta marcada e já batida. O juizão apita e coloca ponto final em 90 minutos de muito equilíbrio.